Sejam bem-vindos a mais esse podcast. E teve uma pessoa nos comentários no YouTube que falou que, no comentário dela tava que eu deveria mudar o começo dos meus podcasts porque já tava chato. Não sei, talvez ela estava falando sobre a maneira que eu começo o podcast. Ah, sejam bem-vindos a esse podcast, né? E é interessante o quanto as pessoas se incomodam, né, por certas coisas. Aqui no podcast a gente já trouxe muitas coisas para cá. A gente trouxe muita história da Corporação Mormon. Já falamos muito sobre o caráter, vida, ações, as mentiras de Joseph Smith. A gente já falou muito experiências e percepções que ajudam muita gente que ainda não está conseguindo acender a luzinha dentro da corporação. E também já trouxemos muitas coisas para as pessoas que abandonaram a corporação e precisam de um alento, de uma empatia verdadeira. Nós já falamos muito sobre essas coisas. Já trouxemos pessoas aqui para compartilhar suas ideias. E a pessoa vem nos comentários, né? Então, os comentários e fala: ah, você deveria mudar o jeito que você faz a abertura no podcast. Eu vou ser sincero para vocês, o que eu menos estou preocupado é com a abertura do podcast. Se eu continuo, tenho que mudar, sejam bem-vindos a esse podcast, sei lá. Eu nem imaginava que isso estava incomodando alguém. Né? Porque o conteúdo, ele é muito rico. O conteúdo, ela é a essência. Né? O conteúdo é a essência do podcast. Aí a pessoa vem, muda o jeito que você faz a abertura. Eu realmente não entendo, né? Não entendo. É, se essa é a sua percepção, né? Você que fez esse comentário, ok. Talvez eu tenha que mudar para você. Mas eu queria que você soubesse que o que eu menos me importo é com a abertura do podcast. Vou continuar fazendo. Bem-vindos a esse podcast, porque é a maneira que eu comecei e é assim que eu vou continuar. Quer você queira, quer você não. Agora, me espanta muito a preocupação com isso. Porque nós já trouxemos tanta coisa, falamos sobre liderança, falamos sobre a fundo sobre a poligamia e as outras coisas que são polêmicas dentro da corporação. Já falamos sobre como você se retira o nome da igreja. Tem muitas coisas na descrição quando eu faço a postagem no YouTube que falamos muito sobre o que está ali, sobre a história. Alguém vem falar aqui sobre o jeito que eu falo na abertura. Não sei, talvez, sei lá, será que isso incomoda realmente? Pode deixar aí nos comentários, né? Talvez eu vou me surpreender e todo mundo vai falar, muda mesmo. Mas, sinceramente, isso me surpreendeu, porque a essência de tudo, o que eu dou a mínima é para a maneira que eu faço a abertura do podcast. Mas eu me preocupo muito com o conteúdo, porque eu sei que muita gente está esperando. E aqui já virou um compromisso, né, com todo mundo aqui. Vocês não têm ideia, teve um tempo aí que eu passei 4, 5, ou talvez até mais de uma semana sem postar nada. E quantas mensagens eu recebi em inbox nas minhas redes sociais. Poxa, cadê seus podcasts? Me dá força, eu tô sentindo falta. Então já virou um compromisso, é um compromisso com todo mundo. E o que eu mais quero, né, o momento que eu fico bem, bem animado é quando eu venho aqui para gravar um podcast para vocês. Eu fico muito feliz. E talvez não é todo mundo que sinta a mesma coisa, mas eu sinto que eu tô bem próximo de todo mundo. Então, quando eu recebo uma reação de alguém, né, aquele joinha que seja, ou qualquer palavra que põe nos comentários, no YouTube é fácil de você comentar, e eu sinto que todo mundo tá bem próximo. Eu fico feliz com isso. Isso é uma coisa muito boa para mim. E me dá desejo de continuar sempre trazendo aqui para vocês. Agora, se tem alguém, uma ou mais de uma pessoa preocupada com a maneira que eu faço a abertura do podcast, sinto muito. A essência não é essa. Não. Eu não faço todo esse trabalho aqui para que você preste atenção na abertura. A abertura é um mero jargão, né? Que eu coloquei e ficou, é só uma abertura. E vou continuar fazendo, eu não vou mudar isso, porque uma ou duas pessoas estão falando, né?
Mas é a minha preocupação é você que está ouvindo, prestar atenção nas coisas importantes do podcast, porque isso me motiva, né? É os motivos pelo qual eu venho e faço um podcast. E isso é a essência do podcast, não a abertura. É, aqui lá, sejam bem-vindos a esse podcast, mas é só tipo um oi, né? Que é mais fácil e para as pessoas identificar também, quando alguém colocar um podcast para você, você fala, isso eu conheço, tá? Pela abertura, pelo menos você já consegue identificar que é aqui do Mormon Mahoma. Mas tá bom, né? Só queria começar falando que eu me surpreendi com a preocupação de alguém que é a abertura do podcast. Tá bom. Eu entendo, né? Bom, entendo e não entendo, porque o real motivo é a essência, né? É a essência do que a gente fala aqui. E hoje é domingo, tô gravando num domingo, vou tentar postar no domingo, se você estiver vendo outro dia da semana, recebendo as notificações, porque vai ficar sempre aí, então não sei o dia que você vai ouvir esse podcast. Mas falando sobre o domingo, né? Às vezes eu tenho alguns grupos, né, até de ex-missionários que fizeram missão comigo, vários amigos que eu tenho, e eu tenho muitos, muitos conhecidos da missão que não estão mais na igreja, que também estudaram as coisas, né, da igreja, a história, e hoje não estão mais lá. E isso está ficando cada vez mais comum, porque a gente vai e reencontra alguém que foi missionário com a gente, ou da missão, e às vezes, isso aí não está mais na igreja, não vou mais faz 10 anos, desde quando eu voltei, parei de ir, pesquisei a história da igreja e tal. E acontece, né, e muitos desses seguem o Mormon Mahoma. Eles acompanham muito. E eu recebo, às vezes, muita indicação de algumas coisas. Geralmente, eu não anoto, eu não tenho tema pré-definido para falar com vocês quando eu venho gravar um podcast, mas, às vezes, as ideias vão sendo armazenadas na cabeça, né? Então, alguém fala assim, fala sobre isso um dia. E quando eu venho, às vezes, por exemplo, eu estou falando com vocês agora, não planejei o que eu vou falar daqui para frente, mas às vezes algumas coisas que é o que falaram para mim fica registrado na mente e eu vou conseguindo, né, aguçando agora todos os pensamentos. E às vezes a gente consegue trazer para cá alguma ideia, alguma coisa que alguém já falou. E eu tô falando do domingo, né? Não sei se você vai estar ouvindo um domingo, não sei se eu vou conseguir postar nesse domingo que eu tô gravando ainda. Mas é o trabalho na igreja de domingo. Tem as pessoas que estão no grupo, esses grupos que eu falei, alguns estão ativos. Pessoal, eu preciso ir e tal, eu tô almoçando rapidinho aqui, né? Às vezes estão conversando alguma coisa no grupo e ele dá essa satisfação, né? Tô almoçando rapidinho que eu tenho reunião de bispada, não sei o que tem que ir, tem. Eu lembro muito dessas reuniões. Essas reuniões que consomem o tempo precioso que você tem. Eu sempre achei engraçado e, na verdade, eu só consegui dar atenção mais a isso depois que eu abandonei a corporação, que é a igreja que mais fala sobre a família. Mas no dia mais sagrado para ela, que é o domingo, você não fica com a sua família. É interessante essas coisas, né? Esse, por exemplo, é um item que, entre N coisas que nós só conseguimos perceber de verdade quando saímos da corporação, isso é uma das coisas que você acaba vendo que não tinha muita coerência. Mas a gente seguia de qualquer forma. E é complicado, né? A igreja que mais fala sobre isso, entende? Aí você começa a ver as incoerências disso aí mesmo. As pessoas, hoje é domingo, eu tenho que fazer isso. Quantas vezes, sabe? Vamos almoçar mais tarde porque a gente tem que ficar fazendo algum acerto de dízimo ou não sei o que tem, alguma coisa que tinha que fazer na igreja. Ou alguma coisa, em outro sentido, quantas vezes, né, o bispo ou alguém... vai para sua casa, né, acabando as reuniões no domingo, meio-dia, almoça rapidinho e já volta que a gente tem que fazer auditoria, não sei o que tem, aquelas coisas todas, aquelas coisas chatérrimas que tem dentro da igreja, e você perde o tempo precioso. E é interessante, né, que aí você vai renovar sua recomendação para o templo e tem aquelas perguntas, como é que você está com sua família e tal, mas ninguém fala, eu tô perdendo a minha família, o tempo com ela, porque eu tenho que ficar dedicando aqui para a igreja. É isso. Aí, quando você não tem reuniões, você tem que... é coral, é atividades, você tem que limpar a capela e preparar aula e não sei o que tem. E a igreja que mais fala sobre a família
mais coloca empecilhos para que você permaneça com ela. É isso. Aí você tem que estar lá com seu sorriso mórmon, com toda a sua família, no domingo. É o momento, acho que mais você vai passar com ele, sendo um membro ativo da igreja e fazendo tudo que eles pedem. É sentado ali no banco, porque o resto é tudo trabalhando para a igreja. Ou o seu trabalho, já. Imagina, você já tem um trabalho, e é isso. Limpar a capela, não sei o que tem. A igreja que está sendo investigada por desviar 100 bilhões de dólares, que deveria ter tudo pronto para todo mundo, sem você ter que fazer nada. Não, ela coloca a mão de obra sua barata. É isso. Você que faz a roda girar. É você. Você que a gente está falando aqui, né? A gente tem falado isso há muitos podcasts atrás já. É você que acorda às 5 da manhã e vai trabalhar e volta anoitecendo já. Que tem um tempo curto para ficar com a sua família. É você que faz tudo isso e ainda tem que servir a corporação. Que está sendo investigada por desvio de 100 bilhões de dólares por adquirir lucro com o dízimo que você dá. E sabe quando que você vai ver um dólar desse de 100 bilhões de dólares? Deixa eu falar aqui baixinho para você ouvir. Nunca. Você nunca vai ver um dólar desse dinheiro. É isso. É isso. É complicado porque aí você vai domingo e alguém... Olha que interessante, né? Aí eu vi uma vez, antes de eu me afastar da igreja e sair daquele lugar, eu lembro que teve uma pessoa que eu conheço, que ela saiu antes, né? Saiu da igreja, bom, aqui eu não quero mais, descobriu a história. Ela até tomou iniciativa antes de mim. E eu lembro que ela estava num grupo do pessoal da Estaca e tal, e ela postou uma foto com a família dela indo comer uma pizza no domingo. Ela tinha abandonado a igreja. E todo mundo, ai que pena, não tá seguindo o Salvador. Se tivesse seguindo o dia do Senhor, estaria dentro da igreja, não sei o que tem e tal. Ela estava com a família dela em um lugar de lazer e tal, que eles estavam curtindo. E todo mundo que estava falando ali naquele grupo, ou estava num coral, ou estava no céu. Que besteira! A igreja que mais fala sobre a família, ela consome o tempo de você estar com ela. É complicado isso, é complicado. Aí as pessoas vêm, né, os membros com a recomendação no bolso e vai me atacar, né? O que é a favor da família, assim, você não vê que tem selamento, não sei o que tem e tal. As famílias precisam estar juntas a todo momento. É o máximo que puder. Não trabalhando por uma corporação que está sendo investigada pelo desvio de 100 bilhões de dólares, tendo lucro com dinheiro que era para ser doação e está ajudando você, mas não está. Você está ajudando a corporação com dinheiro e todas as suas forças, seu tempo, para isso, para eles ganharem em cima de você. É isso que eles estão fazendo. E você ainda não está passando nem o tempo que você deveria com a sua família. Aí nesse grupo que eu tava, né, quando alguém falou assim, ah, tô almoçando correndo que eu tenho que ir pra reunião de bispado, sei que tem, eu fiquei pensando sobre isso. Era eu por décadas, né, uns anos atrás. Como é que pode? Eu sei que essa pessoa tem, se não me engano, 3 filhos. Pô, queria talvez brincar com os filhos pequenos, né, sei lá, os filhos queriam brincar, mas não, ele tem que estar lá e provavelmente vai passar a tarde toda lá, fazendo algum trabalho que a corporação quer que você faça gratuito. E ela lá, investigada por desviar 100 bilhões de dólares, tendo shopping que trabalha no domingo e tralalá, e ganhando, e ações de várias empresas. Não, mas deixa você que acorda às 5 horas da manhã, ter um tempinho pequenininho que você poderia usar com sua família, deixa você trabalhar para a igreja, porque é gratuito. Você não está cobrando nada da igreja, ela não está te pagando nada. Aliás, ela está fingindo que está te pagando, né? Porque você dentro da sua consciência, não, eu tô fazendo porque eu vou ganhar não sei o que tem depois dessa vida. É isso aí. E se você fizer alguma coisa, você que tá errado ainda. E você pagando dinheiro, tempo, você ainda tá errado. Faz alguma coisinha. Deixa de pagar o dízimo uns 2 meses por aí. Porque você quer comprar, às vezes, uma coisa melhor para sua casa. Vou arrancar a recomendação sua, às vezes rasgar na sua frente, como casos que eu já vi. Ah, só quando você voltar e fizer uma meta que vai voltar a ter agora. E te pesa a consciência de uma tal forma que acaba com você. É isso. Essa é a corporação mórmon. Tava pensando muito sobre isso. Mas tá bom, né? Você que conseguiu se libertar da corporação, sinta-se acolhido, porque muita gente passou o mesmo que você. E se você se identificou com isso, muitas horas dedicadas,
É, tem pessoas que não se perdoam, mas não é assim, né? Tenta relevar, porque você tem uma vida. Essas pessoas que eu digo, é a pessoa que dedicou muito tempo para a igreja por muitos anos. Eu fiquei 40 anos dedicando e dedicando. Se parar para pensar, poxa, quanto tempo. Às vezes os filhos cresceram e de domingo você estava servindo uma corporação para que ela tivesse um trabalho gratuito, não tivesse que pagar nada para você. Na verdade, você pagava e ainda trabalhava gratuito. Entende? Às vezes as pessoas saem da igreja depois de um tempão tendo feito isso. Pô, por que eu fiz isso? Perdi tanto tempo, tempo, tempo. Mas não se culpe por isso. Não se culpe por isso. Eles normalmente colocam um cabresto em você e você tem que ficar dentro daquele quadradinho. Eu entendo você. Sinta-se acolhido por todos aqui nessa corrente do bem. Obrigado por você ouvir sempre o Mormon Uma Ova, você que ouve sempre aqui. Se você é novo, né, um ouvinte novo desse podcast, sinta-se bem-vindo. Você sendo membro da igreja ou não, fique aqui com a gente. Fique aqui com a gente. Não acredite em nada do que falamos aqui, mas se servir pelo menos para acender uma luzinha e você ir atrás por você mesmo, eu já falei que esse é o objetivo que a gente atingiu, precisa atingir. Tá certo, então. A gente vai se falando, né? Vamos nos falando, né? Nessa locomotiva que não tem parada e está em alta velocidade. Obrigado por ouvir esse podcast. A gente se vê na próxima. Até mais. Tchau, tchau.